polícia começou a ouvir hoje depoimentos no inquérito que apura a morte de uma menina de 4 meses que estava sob a responsabilidade de um centro de recreação em Campo Grande. A primeira a depor foi a mãe da criança. Raquel Rodrigues conta que o depoimento durou 1 hora e meia. Ela disse à polícia que a filha de 4 meses era sadia e que o refluxo do bebê era considerado normal. Não é uma doença, é normal. Até 6 meses é normal. O laudo da causa da morte de Bianca Rodrigues deve sair em 7 dias. Foi requisitado o exame necroscópico para verificar esse fato. Nos parece uma fatalidade, mas para isso foi instalado o procedimento. E amanhã, certamente, nós já teremos maiores elementos para divulgar. Cacilda é dona do centro de recreação onde a criança passava o dia. Foi ela quem deu a última mamadeira para a menina, que minutos depois morreu a caminho do hospital. Segundo a diretora da creche, o médico havia recomendado à mãe atenção especial com a alimentação do bebê. O médico tinha orientado ela que essa criança tem problema de refluxo e que o cuidado tem que ser dobrado. E nós aqui não estávamos tendo informação de nada da criança, não conhecemos a criança, não conhecemos a mãe, só conhecemos quem informou. A mãe da criança culpa o centro de recreação pela morte da filha. Para ela, as monitoras deveriam ter esperado para que Bianca fosse amamentada no peito e não na mamadeira, como aconteceu. Agora ela pensa em processar e receber uma indenização, não pelo dinheiro, mas por justiça. Tudo que eu for fazer, se eu conseguir alguma coisa, eu sei que não vai trazer a minha filha de volta, mas que isso sirva de lição, entendeu? Para que não venha acontecer com outras crianças e outras mães passar por que eu estou passando. De acordo com o Conselho Municipal de Educação, o Centro de Recreação Pedacinho de Gente não tem autorização para funcionar como creche. A Polícia Civil fez hoje uma vistoria no local, que corre o risco de ser fechado. E foi marcada uma entrevista coletiva para amanhã, onde serão fornecidos mais detalhes sobre esta investigação.